carteira nós trouxemos o detector de óleo Row da LDI, uma das marcas que nós representamos. É um equipamento bem simples que pode funcionar de forma autônoma um porto, na área de uma refinaria ou na detecção de canais para detecção da presença de óleo na água. Aqui a gente vai ter um exemplo, né, como se fosse um padrão, a água, etc. E aqui a gente tem uma amostra de óleo. Na hora que a gente coloca, né, o óleo passa embaixo do detector, né, ele floresce, ele é detectado pelo equipamento e aciona um alarme emitindo o sinal da detecção do óleo.